Preciso falar agora do mural animal, a gente está no Sexta Animal. Eu vou até o Ângelo Boaventura, que está me trazendo informações aí de animais que desapareceram. E a Rafaela também está no nosso trabalho aqui pedindo ajuda, prestação de serviço. Ô Rafaela, prestação de serviço, hein? Animais que desapareceram, famílias tristes, crianças. E o telespectador de casa pode ajudar com qualquer informação. O que você tem para a gente de informação aí, hein? Bom dia. Bom dia, Marildo. Bom dia a todos. Exatamente, hoje no Mural Animal nós temos dois bichinhos desaparecidos. O primeiro que estamos vendo nas imagens é um cachorro da raça Lhasa. Ele atende pelo nome de Bob e desapareceu próximo ao Lago do Silvério, em Jaú. Se alguém viu esse cachorrinho, é só ligar para a nossa equipe. Já essa gatinha, ela desapareceu da Vila Santa Terezinha, também na cidade de Jaú. Ela está castrada e é muito dócil. Se alguém tiver alguma informação, é só entrar em contato com a nossa produção. E o último cachorrinho, ele foi encontrado no Jardim Olímpia. Se o dono reconhecê-lo, é só entrar em contato com o Fala Cidade pelo 3624-8734. Olha, qualquer informação é útil e importante para quem está vivendo agora essa situação desagradável. Ainda mais quando você tem um filho em casa, tem uma criança que chora a ausência do animal. Peço mais uma vez a atenção dos telespectadores. Quem tem alguma informação dos animais mostrados aqui no programa, que entre em contato com a nossa equipe, tá? Vai falar com a Alane ou Alane? Alane. E a Alane, todo cachorrinho que é encontrado, ela dá um grito, né? Achamos mais um, né? Tá certo, você vai ouvir daqui a pouquinho. Saiu o gritinho da Alane vibrando com os animais que são encontrados.